Boa tarde, gente linda do meu canal. Passando aqui para mostrar uma geral que eu dei aqui, um montão de galhos. Terminei agora, juntei. Tô queimando aqui, fazendo esse fogueirão bonito aqui, mostrando para vocês, compartilhando com vocês, tá bom, pessoal? Coisa linda. Muito bonito esse fogo, hein? Compartilhando com vocês aqui, tá bom, pessoal? Para vocês dar um like, tocar 2 vezes no sininho para receber as notificações e assistir os meus vídeos até o final, que vocês estão me ajudando, tá bom, pessoal? Compartilhando esse lindo fogo aqui, fogueirão aqui com vocês, tá bom? Então fiquem com Deus, uma ótima tarde abençoada para todos nós, tá bom, pessoal? Muito lindo esse fogo. E até o próximo vídeo, pessoal.